Companhia do Tapete, soluções em tapetes, comemorando em alto estilo seu aniversário de 10 anos. Grandes promoções, preços super reduzidos que você vai adorar e ainda serviços exclusivos, Carlos, é isso? Exatamente, serviço exclusivo por quê? Lavagem, restauração, demonstração em domicílio. Muito bom. Sabe aquela franjinha que está puída? Traz na Companhia do Tapete que vai ficar novinho. Olha, vamos maravilha. Falar de promoção? Vamos de preço agora? Olha, adoro promoção. Bacana. Tapete beira de cama, Shag, beira de cama, 50 por 1, tá com preço imbatível. Por quê? Quanto? Comprou um, leva o parzinho. Olha, um sai de graça. Exatamente. Então. Por tá quanto, com 50% Carlos? De desconto. O parzinho sai por R$100. Duas peças por R$100 e um mais lindo que o outro, várias cores para você escolher à vontade. Agora, quer uma opção redonda? Olha esse. Olha só, que tá show. Super difícil, tapete redondo. Que lindo. Na Companhia do Tapete tem, inclusive, sob medida, mas olha, de R$200 por R$100. R$100, gente, metade do preço e olha, exatamente. Várias cores. Várias de repente, cores, vários um padrões. Close, fica bem bacana, né, Carlos? Fica lindo. Companhia do Tapete em 4 endereços. Nós estamos aqui nas Mercês. Manuel Ribas. 1937. Telefone? 3336-0200. Pra sua casa fica linda, comemorando 10 anos, Companhia do Tapete. Venha.